Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. Avisa Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. O que ela resolver, telefona para mim. Pelo não ou pelo sim, já vou providenciar. Eu quero ir alinhado com Maria ao meu lado. Por isso vou mandar meu terno branco pra engomar. Avisa Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. Avisa Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. O que ela resolver, telefona para mim. Pelo não ou pelo sim, já vou providenciar. Eu quero ir alinhado com Maria ao meu lado. Por isso vou mandar meu terno branco pra engomar. Avisa Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. Avisa Maria que amanhã tem baile. Não se esqueça, por favor, eu já tenho até o convite. Mas só vou se ela for. O que ela resolveu, telefona para mim. Pelo não ou pelo sim, já vou providenciar. Eu quero ir alinhado com Maria ao meu lado. Por isso vou mandar meu terno branco pra engomar. Amarrotado, meu Deus, tenho que me lembrar da Emília, que era tão cuidadosa mulher como Emília. Emília é difícil encontrar. Que café saboroso que ela fazia na hora de deitar. Ai, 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 quando eu visto um terno amarrotado, meu Deus, tenho que me lembrar da Emília, que era tão cuidadosa mulher como Emília. Emília é difícil encontrar. Que café saboroso que ela fazia na hora de deitar. De manhã muito cedinho Emília me acordava. Acorda, acorda, benzinho. Eu logo me levantava. Hoje não tenho família, não tenho lar nem amor. Volta pra casa e mira, senão eu morro de dor. Ai, ai, quando eu visto um terno amarrotado, meu Deus, tenho que me lembrar da Emília, que era tão cuidadosa mulher como Emília. Emília é difícil encontrar. Que café saboroso que ela fazia na hora de deitar.
ela me acordava, acorda, acorda, bebezinho. Eu logo me levantava, hoje não tenho família, não tenho lar nem amor. Volta pra casa e minha, senão eu morro de dor. Ai, ai, quando eu vi um terno amarrotado, meu Deus, tenho que me lembrar da Emília, que era tão cuidadosa mulher. Como Emília, Emília, é difícil encontrar. Que café saboroso que ela faz.